Olá, daqui cá as Barradas, desde a praia Carreiro da Fazenda, em Vila Nova de Fontes. É uma praia que nós temos aqui um bocadinho mais afastado. Hoje é sábado, agosto, deves imaginar como é que está as praias ali em Mil Fontes. Estão completamente cheias, portanto não há sequer um quadrado, não há um metro sequer para pôr uma toalha, está super cheio. E eu fiz aqui este desvio, vim aqui para esta praia, uma praia mais escondida, pouca gente conhece, mas é uma praia super agradável. Estou-te a fazer este vídeo para falar dos últimos acontecimentos que nós temos tido em relação ao nosso grupo, o grupo.com, o que é que nós temos feito, o que é que estamos a planear fazer para todo o grupo. E realmente são coisas incríveis que nós estamos a planear, desde já a possibilidade de fazeres publicidade conjunta, por exemplo, através de um grupo, onde não precisas de ter grandes conhecimentos como é que se faz campanhas, o que é preciso fazer as campanhas, tudo isso está incluído nesse grupo, nesse funil que nós estamos a criar. É um funil que tem todos os passos, desde a promoção, o anúncio, as páginas de captura, as landing pages, a sequência de e-mails, as vendas, está tudo integrado. Só precisas colocar lá o teu link de afiliado da OneMyCom para poderes participar, e vai ser uma coisa incrível, porque nós vamos conseguir, com a força do grupo e com os conhecimentos que o grupo, que algumas pessoas aqui têm, pessoas com muita experiência que já fizeram muito marketing e utilizaram, por exemplo, networks, utilizaram agências, sabemos onde existe o tráfego, como gerar o tráfego. A única coisa que precisas é tu estás lá presente também. Portanto, se tu ainda não és business manager, torna-te business manager para poderes participar. Realmente não faz sentido, como membro, participar numa campanha só para trazer membros. Tu estás aqui é para ganhar dinheiro, queres fazer as coisas a sério. Então, para fazer as coisas a sério, como business manager, agora tens o pacote mínimo de 27€, pelo menos para começar, para veres por dentro como é que tudo isto funciona. E depois, se quiseres começar a ganhar dinheiro a sério, pronto, faz o que é preciso e começa, ok? Portanto, todas as segundas-feiras nós temos a apresentação do projeto. É uma boa oportunidade para trazer as pessoas. Às terças-feiras temos uma formação de internet marketing mais avançado, que é o IBA. E às quartas-feiras temos a formação geral para todos, sejas membro ou sejas apenas, ou sejas business manager. Porque, aí é para dar informações gerais, como é que está o grupo, o que é que novidades, coisas que estão a acontecer. Portanto, é importante que tu estejas lá. É importante que tragas as tuas, as pessoas que tu tens na tua organização, no teu grupo, que te conectes ao grupo.com, utilizes o site que nós temos e toda a informação que lá temos nesse grupo de apoio. É muita informação que lá temos, muita coisa, e foi criada para ti, ok? Nós trabalhamos em equipa e só faz sentido, todo o negócio só faz sentido se tu também estiveres lá. Ok? Porque o que nós vamos fazer agora, vamos atrair muitas pessoas através das campanhas bem feitas e organizadas. E tu vais também ter a tua participação, vais ter o teu grupo e o teu negócio vai acontecer, ok? É essa a mensagem que eu queria passar hoje. Espero que, se estiveres em férias, desfrutas bem. Se tiveres de fim de semana, fantástico. Não te esqueças, segunda-feira, trazer já convidados, ver como é que se faz um convite correto. Temos lá e-mails de convite, temos o código de convite. Tu, se não sabes convidar pessoas, vê como é que isso se faz. Conecta-te com o nosso grupo, utiliza o nosso grupo de Skype,
O nosso grupo Skype tem lá tanta informação, ou tens tanta possibilidade de falares connosco, basta pôs lá uma mensagem e alguém te responde, ok? Portanto, espero que tenhas um dia fantástico, desfrutes bem e vemos já, segunda-feira, no Engalto, e um abraço a todos. Foi cá as Barradas, até já!